Olá, meus queridos amigos e amigas do YouTube. Que prazer ter vocês aqui comigo mais uma vez. E hoje estou trazendo aqui uma cédula de 200 cruzeiros antigo de Dom Pedro I. É a cédula da Independência, tá? Aquela pintura de Pedro Américo que fez essa pintura aqui representando o Grito do Ipiranga, tá? Independência do Brasil. Então vamos tratar sobre esta cédula. Eu tenho aqui a cédula da primeira estampa, tá? Mas eu vou mostrar os valores desta cédula da primeira estampa e vou mostrar também da segunda estampa. Uma das duas vale até R$ 9.000 pelo catálogo novo. Você vê, o catálogo Vieira, sétima edição, tá? Do ano passado era esse aqui, era o sexta edição. Agora estamos aqui, 2020, 2021, estarei mostrando os valores atualizados de todas as cédulas. Eu vou botar aqui na íntegra. Aí quem tiver uma cédula de Dom Pedro I, da primeira estampa ou da segunda estampa, é só dar uma olhadinha com atenção e vai que você tem aquela cédula que vale até R$ 9.000. Claro que para valer R$ 9.000 a cédula tem que estar flor de estampa. Já muita gente fala assim: ah, não existe cédula dessa época flor de estampa. Eu já mostrei várias cédulas aqui que eu tenho flor de estampa. Tem uma de 1942 de R$ 5.000, flor de estampa. Semana passada eu mostrei algumas cédulas de 1900 e do índio, de 1961. Tem uma em série, cinco cédulas, flor de estampa. Então tem muita gente aí que guardou cédulas Brasil afora. E eu vou estar mostrando através do catálogo atualizado, catálogo novo. Por isso que eu mostro para vocês que não adianta mostrar só aquele trechinho, você tem que provar que o catálogo é novo, né? Então o negócio é tudo com muita transparência. E por isso que eu cheguei aqui, eu ainda vou fazer um ano em junho, eu já tenho essa quantidade, cheguei a 32 mil inscritos. Isso é muito gratificante. Agradeço de coração o pessoal que está apostando no meu canal, está acreditando naquilo que eu estou fazendo. E você que está chegando agora, seja bem-vindo, se inscreva no canal, ative o sininho para receber a notificação de todos os vídeos. Com certeza você não irá se arrepender. Eu vou dar um clique e já volto com o catálogo aberto. Então, isso aqui é a primeira estampa, 1943 a 1960, 200 cruzeiros, tá? Então, vou mostrar, olha os valores, tá? Tem só tem uma, até uma, duas, três, quatro cédulas que vale um troquinho legal. Aí eu vou te explicar. Digamos que você tem a cédula aí que é 540. Ah, você tem a cédula série 540. Vai buscar aqui, ó. 1320, 520, ó, 540. Um exemplo, se você tivesse uma cédula 540, ela estaria enquadrada aqui. 540, tá? Aí viria aqui quem assinou ela, 540. Aqui o número 39, vai aqui, ó, Cláudio Anor de Souza Lemos e Lucas Lopes, tá? Então não é difícil, é de 1500 aqui, ó. A 40, Afonso Almiro e Lucas Lopes. Aqui houve uma troca aqui, ó. Por isso que essa cédula teve poucas assinaturas e esse valor dela aumentou. Agora, autografada, a 37 autografada, que foi a primeira série. Essas daqui já são com chancelas, né? Chancelas, o presidente do Banco Central e o ministro da Fazenda. Autografada é aquelas que tem um rabisco, que muita gente pensa, e ah, rasuraram, estragaram a cédula. Não, não, pelo amor de Deus, não vai jogar fora uma cédula dessa. Nem dá de bandeja para ninguém, guarde. Já mostrei aqui vídeo com cédula rabiscada. Não é rabiscada. É assinatura do presidente da Casa de Conversão. Convenção não, é diretor da Caixa de Amortização. Então a cédula é essa aqui, ó. Olha, ó, presta bem atenção, ó. Isso aqui não é uma rasura, não é brincadeira. Isso aqui é um autógrafo, ok, pessoal? Só para mostrar. Aqui a assinatura dele aqui, ó. Diretor da Caixa de Amortização. Isso aqui foi do ano de 1961, tá vendo? Uma das assinaturas. Então agora eu vou mostrar esta cédula aqui da segunda estampa. E agora que vem o que muitos esperavam.
Tchan, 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 tchan. Quem tem uma cédula dessa? Olha lá. 200 cruzeiros de 1940-1965. Segunda estampa. Né? Segunda estampa. Aqui o valor dela. Não. A 97 autografada. Né? Então tem que ser autografada, igual aquela que eu mostrei. Ela não tem chancelas. Tá? Autografada. E a outra também aqui, ó, bom valor, a 98, Carlos Carrilho e Sebastião de Almeida, tá? Então mostrei aquelas chancelas, as chancelas e o autógrafo, tem que ser uma cédula autografada, ok? Voltando aqui a lembrar, toda cédula que tiver autografada, a maioria delas são cédulas de altíssimo valor, ok? Então tá aqui o desfecho sobre a cédula da independência do Brasil, Dom Pedro I, passei os valores aí, primeira e segunda estampa, e espero que muitos tenham boa sorte, muitos sejam felizados que encontrem essas cédulas por aí, e que possa fazer bom proveito desses valores aí, ok, pessoal? Obrigado pela atenção dispensada, fiquem todos com Deus, forte abraço, e até o próximo vídeo.